106 likes, caralho, mas vocês assim de repente carregam ao 100. É como eu digo-te, eu não sei se alguma vez dei dislike a algum vídeo. E se dei foi mesmo porque detestei o que fizeram. Olha, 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 ui, peraí. Chamei a ambulância! Chamei a ambulância! Olha. Mas está a ter convulsões! Ui! Coitada! Ui! Amigo! Tenha uma boa vida! Agora tudo bem! Ride or die!